Controle, bom dia. Azul 2600, decolado na King Gatio no Bravo, cruzando 5000. 2600, boa, contatada na decolagem. Suban via King Gatio no Bravo, nível de voo 400. Via King Gatio no Bravo 400, azul 2600. 32261, chame o centro, frequência 125, decimal 4, boa. 54, vai chamar o passarelo 2261. Papa Romeu Serra, Mike, Mike, confirme e estimar de pouso. Confirmando para azul 2600, está livre a ascensão para o 400, livre das restrições. 2600, autorizado agora da presente subir ao nível de 400, tem restrições. Gente, autorizado, muito obrigado, senhorita. Look 6225, contact tower 118.15, solo. Alright, one, good day, 6225. 00, autorizado, direto de Dom. 2600, direto de Dom, obrigado.
aéreo no 2. Curitiba Curitiba, bom dia. Federal 9, informação, Juliette. Federal 9000, controle Curitiba. Sendo identificação, desça para 9000 pés, ajustado 10116. Sure.